Militar do Mar Araújo, a situação jurídica dele é a seguinte: hoje nós tivemos a felicidade de obter um habeas corpus no Superior Tribunal de Justiça, após um recurso de um habeas corpus que nós fizemos a interposição no Tribunal de Justiça, e foi expedido um alvará de soltura do mesmo para que ele responda esse processo. Dos crimes que lhe foram atribuídos pela Operação Costa Doce, em liberdade. Quando foi feito um requerimento de prisão preventiva por parte do Ministério Público, atribuíram inúmeros crimes a todos os envolvidos. Posteriormente, quando do oferecimento da denúncia, onde se separa o joio do trigo, atribuíram ao policial Delmar a prática de dois crimes: de prevaricação, que é um crime de menor potencial ofensivo, e o crime de corrupção passiva. Esses crimes, Kevin, nós conseguimos anular o processo no Tribunal de Justiça com relação ao policial para que fosse remetido à Justiça Militar, que é a justiça competente para processar e julgar o Delmar, em razão dele ser policial. O cliente ficou 7 meses preso, aproximadamente. Foi justa essa prisão? Eu entendo que não, Kevin, entendo que não foi justa, que foi uma medida precipitada do Ministério Público, inclusive, infelizmente, tivemos que ir até Brasília, até o Superior Tribunal de Justiça, para reverter essa situação. O policial militar Araújo, ele nunca teve processo criminal contra ele, ele não tem condenação, é primário, tem residência fixa, tem emprego fixo, é uma pessoa conhecida na cidade, e obtivemos a primeira vitória agora, e no curso do processo demonstraremos a inocência e a total impropriedade dessa denúncia realizada contra ele. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur Transporte Escolar, Fretes e Viagens. Entre em contato 9992-1257.